Fala, monte, começando aqui mais um novo vídeo com Darlin Shape na área. Galerinha, esse é um vídeo explicativo, um tutorialzinho de como passar o seu SSD, seu HD para outro HD, o seu SSD para o SSD, seu SSD para o HD. Beleza? Passar de um dispositivo para o outro, tanto sendo SSD, tanto sendo HD, beleza? É muito fácil, muito prático. Eu achei esse aplicativo. Eu vou deixar ele na descrição aqui, ó, nos comentários. Vocês acessem ele depois de finalizar o vídeo, mas ele é muito bom, testado e aprovado. Eu vou fazer junto com vocês, também vou fazer aí. Não vai ter mentira, não vai ter nada. Eu vou estar fazendo. Algumas cenas eu vou filmar pelo computador, outras cenas eu devo filmar pelo celular. Beleza? E aí, até o final do vídeo, vamos nessa. Monstros e monstros. Esse daqui é o SSD, beleza? Esse tá zerado. E esse daqui é o HD, aonde está o Windows. Olha aqui, ó, tá conectado. Eu vou passar desse HD para esse SSD. Confere só e fica até o final do vídeo. Fala, monte de monstros! Então, galerinha, eu tô aqui com um programinha. Vai ser esse programinha aqui que eu vou deixar o link, ó. Esse linkzinho aqui do meu Drive do Google, beleza? Tá sem vírus, tá sem nada. Pode confiar, mas pode confiar mesmo, beleza? A gente vai aqui, ó, em instalar. Está instalando, beleza? Galera, tá aqui instalando, ó, português, beleza? Instala ele direitinho, tranquilão, ó. Seguinte. Tente edição home? Não, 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 não. Quero edição home, não. Quero edição free, beleza? Ó, aceitar. Aceitar. Seguinte, junto seu programa, aperfeiçoamento de experiência do cliente. Não, não quero isso também, não. Vamos lá, avançar. Tá instalando o nosso programa, beleza? De passar o SSD para o HD. Não, falei errado. Do HD para o SSD, ó. Tá terminandozinho a instalaçãozinha, beleza? Vamos lá. Terminando. O processo é bem simples, beleza, gente? Não tem nenhum bicho de sete cabeças. Esse é o programa, o melhor programa que eu vi online, gratuito. Essa é a versão 12.0, aonde ainda estava permitido fazer a clonagem de um disco para o outro, porque agora é só a versão paga, se eu não me engano, né? Não sei se essa versão nova tá aceitando, então vou deixar na descrição. O link para download, beleza? Galera, estamos terminando aqui, ó, de fazer a instalação, tá? Vem aqui, ó, aperta em concluir. Beleza, ele já vai executar o programa 12.0 aí, ó. E eis us, todo backup free, quer dizer, gratuito, beleza? Vamos lá. Ó, bem facinho, bem facinho. Eu tô fazendo isso em tempo real, galera. Eu também, eu quero passar o meu HD, o disco rígido normal, para a minha SSD, beleza? Porque assim vai me facilitar a gravar, a jogar ao mesmo tempo, a inicializar o Windows 10, onde é muito demorado esse Windows, beleza? Galera, vem aqui, ó. Ó, comprar agora, não sei o que, não sei o que, bota aqui depois, modo freeware, beleza? Ó, pronto, já estamos com ele aqui. Beleza? Ó, ele tá fazendo, ó. Esse backup de nova versão está disponível. Atualizar mais tarde, atualizar agora. Galera, não atualizem, beleza? Eu quero essa versão mesmo do sistema. Galera, como vocês estão vendo aqui, ó, o programa já está executado, tá? Vamos aqui só finalizar aqui, ó, apagar o que tem na lixeira, para não passar essas coisas também. Vamos aqui, ó, em esse computador, beleza? Ó, tem a unidade C, onde está o sistema operacional, e tem o Darlin Shape, que é a unidade D, que é a minha SSD, beleza? A gente vai vir aqui, ó, em clonar, beleza? Clonar disco rígido, partição. Aqui, ó, como vocês podem conferir, agora é aonde está de origem, beleza? Vocês não vão clicar em nenhuma dessas aqui, ó. Você vai clicar aqui em cima, ó. Disco rígido zero, entendeu? Zero, quer dizer. Vocês vão identificar qual é o disco rígido aonde está o seu Windows instalado, beleza? E vai marcar ele aqui em cima, ó. Marcando ele aqui em cima, você aperta avançar. Agora o disco rígido de destino, para onde vai o Windows e todas as suas coisas do seu sistema, para qual disco rígido vai? Eu quero ir para esse, Darlin Shape, eu boto aqui, ó, disco rígido 1,
Beleza, que é a unidade D. Boto avançar. Beleza? Ó. Destino. Ele tá dizendo mais ou menos quanto que vai sobrar aqui, né? Beleza, avançar. Os dados no disco de destino serão perdidos. Você deseja continuar? Galera, o que que tá querendo dizer aqui? O disco onde tá enviando, o disco destino, não é o SSD novo? Então, ele tá zerado, não tem nada. Então, o programa ele vai formatar o disco destino, não de origem, o destino, ó. Os dados no disco de destino serão perdidos, não do de origem, beleza? Você vai ter dois Windows, um no seu SSD, outro no seu HD. Aí você aperta aqui, ó, sim, beleza? Tempo restante calculando, beleza? Aí vai demorar bastante e eu vou pular essa parte de inicialização, beleza? Galera, dependendo da velocidade do seu HD, da velocidade do seu SSD, esse é um SSD SATA, beleza? Eu não sei quanto tempo vai demorar, entendeu? Então, para fazer esse vídeo, eu não vou clicar nessa ferramenta aqui, ó, de ligar o computador quando a operação for concluída. Só que é legal você colocar, beleza? E quando você... quando terminar essa tarefa toda, você aperta F8 no seu computador, dá boot, aonde você enviou o seu Windows com todas as coisas, beleza? E vê lá se tá tudo correto, tudo ok, se tá mais rápido, beleza? E apenas isso. Como vocês já estão vendo aqui, ó, já está em 52%, galera. Já passou mais ou menos 5 minutos, tá? Que demorou. Ele tá me informando aqui que vai demorar mais ou menos 5 minutos a mais, beleza? Tem que esperar esse tempinho. E não é tão demorado, mas demora, entendeu? Então sempre separa em uma, duas, três horas aí. Não sei a velocidade do seu computador. Se o seu computador for um computador caro, um computador, pô, com muito sistema operacional, muito hardware, né? Muita memória RAM, placa de vídeo, aí é outro caso, cara. Se tiver um SSD, entendeu? Mas se não for, você separa em uma, duas horas para fazer esse processinho aí. Fala pessoal, então, aqui como vocês estão vendo aqui, ó, acabou o processo, tempo restante 00, ó. Aqui, ó, começar a atribuir a letra, atribuição da letra de unidade concluída, começar a atualizar a informação de sistema, atualização das informações de sistema concluída. Clone de disco concluído com sucesso, galera. Demorou aí 2 horas e 11 minutos e 43 segundos, na verdade demorou um pouquinho mais, se fosse de um HD... para um HD demoraria aí umas 4 horas ou mais, beleza? Então, como eu falei, tem que separar um tempo, beleza? Para vocês fazerem isso, para vocês não atrapalhar vocês no dia a dia, beleza? Eu vou apertar aqui, ó, em concluir. Ó, transferência de sistema, procurar para recuperar. Vamos lá, ó. Vamos aqui, ó, na unidade... ué? Ele clonou do mesmo jeito da partição, não entendi nada agora. Vou verificar aqui certinho, hein. Qual é a unidade aqui? Ah tá, gente, é porque as duas partições, galera, são... as duas partições são o mesmo tamanho, beleza? Tá, vamos lá ver. Vamos verificar logo aqui qual som. Vou pegar aqui em propriedade, né? Unidade C. Então, unidade C, galera, é a unidade que tá o HD. Aqui é Darling Shape. Você precisará fornecer permissão de administrador para renomear essa unidade. Continuar. Isso, Darling Shape, beleza? Aqui é a nossa partição. Ó, vou ver aqui mais alguma outra coisa aqui. Eu vou pegar esse jogo aqui, Mount Blade, ó. Aperta em propriedades, ó. Aqui, ó, unidade C, beleza? Abrir local do arquivo, ó. Tá vendo? Aí abriu aqui na unidade C. Então é na unidade C que está o meu Windows, o meu outro HD, beleza? Como os dois HDs, galera, como os dois HDs são o mesmo tamanho, ficou assim exatamente igual e bugou a minha cabeça e acabou mudando o nome também da partição também, beleza? Aqui ficou reservado pelo sistema, não sei porquê, mas vamos reiniciar o computador, ver como que ficou,
Beleza, dá um boot nele, vamos lá. Fala, galerinha. Ó, tô aqui apertando F8. Ó, tá aqui, ó. Eu tô precisando filmar até mesmo pro meu celular, porque não tem como filmar o aplicativo estando nessa tela, né? Então a gente vai vir aqui, ó, em SATA Send Disk, tá? Plus, que é o SSD, ó. SSD, S-Disk, 1000 GB, beleza? Vamos inicializar por ele, ó. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, caramba, 35, 36, né, 37, 38, 39, 40, vamos ver se rodou direitinho, hein? Galera, tava demorando aí em torno de... Tá aqui pra minha cara aqui. Galera, tava demorando aí em torno de mais ou menos aí, mais ou menos aí uns 4, 5 a 8 minutos assim para inicializar o meu sistema, beleza? Tava demorando muito mesmo, muito, muito mesmo. Até foi super rápido comparado ao meu sistema normal, beleza? Olha aqui, ó, onde vocês vão poder ver. Eu vou lançar o... Aqui, ó. Vamos aqui, ó, em meu computador, né? Ó, fomos. Ó, vamos lançar aqui, ó. Vamos apertar aqui, Counter Strike, beleza? Ó, propriedades. Ó, não, Counter Strike deu ruim aqui, vamos lá. Vamos em Mount Blade novamente, ó. Apertei com o lado direito do mouse. Apertei em propriedades, beleza? Ué, unidade C. Ele tá dando como se fosse unidade C, galerinha. Ele tá mudando. Ó, Darling Shape Disco C. Ah, não, tá certo aqui, ó. Darling Shape Disco C, galera. Eu não mudei essa unidade pra unidade C. Unidade C não, desculpa. Eu não mudei essa unidade para o nome Darling Shape. Então, ele tá dizendo aqui, ó. Eu vou botar aqui de novo em propriedades. Deu tudo correto, beleza? É sem edição, sem enganamento, simples, prático e rápido. Ó, aqui a unidade C, só que não importa o nome da unidade, seria a letra principal. Eu não botei a unidade aqui, Darling Shape, aqui eu vou botar aqui o nome, ó. Aqui, antigo, ó. Antigo. Beleza? Antigo. Continuar. Meus gatos aqui estão brigando, né? Ali, ó. São uns bandos de doido. Mas vamos lá, rapidinho. Tem nada a ver com o vídeo, vamos lá. Então é isso, galera. Rodou direitinho aí o HD, beleza? Agora foi bem mais rápido. Eu não sei se eu vou mudar pro Windows 7, tá? Tá no Windows 10. Eu só deixo o Windows 10 aí por causa do Call of Duty Warzone, que também nem tá funcionando, mas vou verificar de novo. E também por causa do DirectX 12, beleza? Espero que vocês tenham aí, ó, gostado do vídeo, beleza? Quem gostou desse vídeo aí, ó, deixa aquele likezão pro YouTube recomendar esse vídeo, recomendar o meu canal, beleza? Se inscreva no canal se você não é inscrito, se tá ajudando você, vai ajudar um amigo seu, compartilha aí nas suas redes sociais, beleza? E ativa o sininho aí se você é um inscrito e esqueceu aí de ativar o sininho para receber vídeos como esse, dentre outros aí que eu tô lançando no meu canal também. Darling Shape, Darling Shape na área, fui!